refrigerante. Eu não botei no meio. Pra ver se tá no meio. Agora ele tá de baixo. Aí sim, como é que tá? Vamos ver se tá o cabelo. Tá lá em cima. Cortou uma lá, Luquinhos? Não, bateu, bateu. Opa, já vou outra lá. Bateu? Essa aqui tá afundando. Essa daqui tá. Tá afundando. Sinto vai acabar com as pipas dos meninos. Caraca, isso foi, irmão. Tá girando. Tá o quê? Tá girando. Tá no olho. Não, na vacalha assim não. Na vacalha não. Meu Deus do céu. Ah, faz... Não, Gordão vai dar esporra, hein? Gordão tá de olho, hein? Não, na rabiola não. Na rabiola não, pô. Ih, vocês vão cruzar entre vocês? Que isso, Gnomo? Pô, Gnomo. Pilota isso bem aí, cara. Que isso, cara? Nossa, isso aí. Ih, cabrestão. Caralho, assim que é bom, sanduíche. Fodeu. Tá, Gnomo. Ataca, até será o passado. Ih, não tem coragem, não. Taca, pô. Faltou coragem. Mas joga, mano. Essa daqui é quanto? Caralho, peraí, que tem altas emoções aqui, mano. Calma aí. Ah, tá com medo. Pede pano. Tá com medo. É agora. Vambora, Lu. Ih, mãe. Ih. Ah, seu sonho largalinha. Ah, não. Cortou, mano. É. Estourou os dois, mano. É. Ele soltou, tá? O que é teve sangue frio ali, tá? Vamos, Barroso. Bora. Eu falei contigo, bora. Cara, soltar. Vou fazer, hein. Mata você apagado. Olha pra cá. Ele é apagado, ele. Se não puxar, esquece. Aonde? Ali. Ah, já vem pra gente. Ah, sobrou a meia-meia ali, sobrou a meia. Machado, aqui, Machado. Tá roncando comigo. Pega uma. Não, é porque... Deixa, pera aí que eu vou ir. Foi, cortou a rabiola do azul, mano. Os moleques tão querendo botar na rua ali, cara, o GB também? Não, cara, na rua, lá com uma... O GB vai fazer X? GB, vai fora. O Machado já se liga logo, ele tem que ter essa risadinha dele. Não, mas é o início de... Eu no retorno é no início, né? Depois que a coisa começa... Isso, cara. A ficar de verdade. É um treino, moleque, é um treino, né? Machado é engraçadinho, velho. Cara, vem pra frente, cara, sai da parede. Que legal, Gnomo, gostei. Caraca, na moral. O cara tá doido pra pano. O Gnomo deu uma largada meio estranha, esquisita. Mas bateu, já foi, velho. Acertou no meio da pipa. A barriga vem depois. Que legal. O Gnomo é sinistro, tá? Machado agora só quer ficar rindo das graças, não quer mais soltar pipa, não. Saudade quando o Machado soltava pipa. Nem vi tu cortando essa. Ele até disfarça, finge que não é nem com ele, Gnomo. Saudade quando o Machado botava pra nós, soltava, tá?
tava do vento. Mó radiadão, viu, Lucas? Jogou o peão pra baixo. Se ela tivesse uma janela ali, ela tinha entrado. Pô, eu tô com pincerol, cara. Meu caralho. Estão na rua, cara. Como é que eu vou fazer X, cara? Pra fazer X, né, Xuxa? O vento tava forte. Ei, não, vamos fazer X, vamos fazer X, Lucas. O negócio é tirar o sossego do inimigo primeiro, né? Primeiro tira o sossego do adversário. Ah, o moleque também não quer mandarinha, são medrosos, não. Eu só tô pensando na rabiola, pô. É, você picar aqui é uma coisa, saber se você vai cortar é outra. Só vai cortar se tu quiser. Olha o meio da chave. Aí, cuidado aí, Machadinho. Ih, mano. E já era. Rodou também? Até de cabresto, sabe? Quer mandar pra lá, quer mandar pra lá, não. Acusou de cabresto, eu vi um vídeo do Cirilo. Se o vento tá forte, vai porralinha lá. Eu ando pra quê, pô? Tem que usar pertinho. Aquele moleque é muito engraçado aqui, o Marcelinho do Puxão. Peguei. É agora. Entra, vai tomar um pouquinho. Tô cheirando duas pipas. Que isso, cara? Peguei. Vai vir. Vem. Ih, pegou. Pô, mano, vambora, meu filho. Funda. Daquele jeito. Naquele espírito. Bandeirantes. Ah, vai bater no Nairo. Faz isso não. Vai bater no Nairo. Pô, vai bater no Nairo, cara. Pô, vai bater no Nairo, cara. Eu tô cruzando contigo, não. Aí é fogo, né, Xadinho? Vem aqui dentro. Pô, me botou no Nairo, pô. Bateu no puro. Caraca, o maluco tomou um largadão lá. Se perdeu um largadão no vermelho lá, que o vermelho não viu nada. Aí depois tu retorna quando começa a vacalhar, pô. É mole, Xadinho, tô no nada, viu? Isso não se faz, não. Vai! Pode ir! Vai embora! Puxa! Puxa! Caralho, o cara daqui é um parado e cortei o cara. O cara tá se matando com ela. Caralho, que... Se tivesse que o celular ia ter de sacerdade há muito tempo. Caraca, moleque, essa carretilha do Dondon, hein? Tem uns 10 anos pelo menos, não? Quê? Essa carretilha tem uns 10 anos pelo menos. Não é minha, não. Essa maldade, mataram o gordinho. O gordinho correu com a pressão no vento. Puxando, jogando, pegou o cantar. Ficou gordinho, agora puxou. Meteu um quinadão lá, mas não tirou o jereco, não, mano. Não tirou, não. O jereco tá rodando ali, ó. Tá todo feliz, cortei o preço. Olha lá, tá. Que isso, moleque. Vambora, que coroa. Ignorou, mano. Te ignorou. Tem espaço, não, mano. Tu estancou, Gnome. Não tem como furar o muro aqui, não, animal. Vai furar o muro? Foi mal cruzão, mano. Foi dentro de casa, vai. Na metade de cima, não. Não, no meio da linha, pô. Arrebentou, é o dedo. Bateu na parede, não. Porra, o que me animou foi o cruzão. Detas. Você não quer levar? Tá bom, obrigado. Não, vou levar o que não. Um 4-4 embaixo. Brava. Joga fora pra ele. Aí, cruzão lá, viado. É o Wendel.
O Wendel tem o maior problema com o Breninho. O Wendel é bom, cara. Mas não tá grado, ali é o Matheusinho. O Matheus é pior, tá chutado. De quina. O cara deitou, mano. De cabresto. Caralho, bateu no cabresto, mano. A pipa dele só subiu porque o cara quase girou. Tá ridículo. Viu, Jay? Como é que sai do talho, né? Tá. Ai, você tá puxando nada. Se foi justo, você tá puxando nada. Qual que tem, Jay? Tá morto mesmo. Rapaz, do FB saiu do cruza. Ó, retão. Ó, o Capita, soltou na cara. Aí. Capita não respeitou, não, hein? É esse menor aí, cara, amigo do GB. Essa aqui é do Marlon? Essa daqui é do Marlon. Ah, mas vou botar no outro. Pô. Fica, pô. É melhor que o celular. Ali, ó, ali é o homininho. E lá entrou o ah, vem mesmo, filho. A preta vem mesmo, gente. Vem mesmo? Assim que é bom. Ó, Marlinho, o Marlinho quer descer, ó. Marlinha é Marlinho é uma... Maluco. Ih, retão. Virou pra pipa. Não, vai, Marlinho. Tomou. Nem sei o que é certo. Bandeirante. Nada. O canal da pipa. Vamos pensar que tá no zapato do moleque. Caraca, DJ. É de 80, DJ, que ele falou, filho. Mó diamantão. Mó diamantinho é maluco mesmo. Vamos ver aqui, vamos pensar que ele ia puxar e largou. Ah, Marlinho, né? Pra ser o Marlinho não dá, não, cara. Ele tenta sacar a mão alta aí, era do Rafael. Ah, lá vai virar, DJ. De TH aí, ó. Sobe mais um pouco, Matheus. O Matheus ou o Peter Box? É um cruzão, mano. Ah, dá nem pra ver. Vai ver agora. Nem bateu. Caraca, quebrou foi tudo, irmão. Essas pipas essas pipa aí não estão indo reto, não, mano. Tem algum caô nessas pipas aí. Pipa estão na hora do bater no cruz, elas estão saindo erradão. Eu também, ó, às vezes é bem deixar aprumar pra dele e a outra preta aprumar também junto, o cara não aprumou, por isso que não teve cruz direito. Bate mais no alto, né? É, pô. Ah, é onde vem do campo? O campo vem aqui em cima, gente. Aqui onde tá o campo. Depois dizem que não dá pra soltar do campo pra vir cruzar aqui, pô, aqui. Onde o capel vem, se quiser. Não é não, gente? Vamos ali, gente. O capel tá ali, ó. Vai cruzar com o capel, acho. Pô, o capel veio aqui em cima, gente. Esses caras são uma maravilha. A La Preta vai cruzar pro de 80. Aí, G. Aqui, G. Cruzão, filho. Virou. Capita virou. Virou, Capita. Tomou. Vai embora, vai. Ai, cara, que botou retão. Que levou o Capita, mano. Caraca, mané. O cara botou retão, filho. Quem é esse doido, mano? Tô pra baixo, é tão retão mesmo, filho. Não quer nem brincadeira. Lá, cruzão lá, gente. Vai ser cruzão lá, ó. Ali, ó. Azul tá jogando pra cá, ó. Pra direita. A preta tá ali. Que isso, mano. Os caras são do nada. Vai virar a preta. Caraca, virou. Cruzão, mano. Cruzão. Ai, meio de linha, maneiro. Vai embora. Bora, Matheus. Vai embora. Tirou, velho. Passou o míssil. Voltosão. Marlinho, você é maluco, eu quero Marlinho, cara. Passa a visão, Marlinho. O que tu fez agora, cara? Mas viu o pai lá na outra, né? Tudo pro alto, pai. Yeah. Você quer puxar? Tu. Não, dava pra ter largado. Eu dei mole mesmo. Ah, rapaz, a gente aí, ó. Mas já tirou uma do alto. Segue, compartilha e deixa o like. Deixa o like. E Marlinho. Vambora. Marlinho ignorante. Cara, eu nem acreditei. Eu falei ainda pro cara baixado. Eu falei, gente, ele vai querer puxar e vai soltar na cara. Eu ia soltar, ia só o peso. O maior pesão de 80, aquela palavra, isso?
Duvido, aquela dele era... De 10 anos, hein? Soltando 80 de 10 anos. Tempo abusivo. Olha, era só largar. Bota daqui mesmo, mano. Vai ficar brista aí. Deixa eu pegar meu chinelo ali fora. Tá presidindo, será? Olha lá, pegaram a do... Ele não vai entrar ali não, Diego. Tu nem abriu o cruzo. Ele vai encarar ali? Vai. Vai, filho. Retão. Caraca. Toma, vai embora. Tomou. Cruz assim é muito feio. É, mano. Mas o maluco não botou pra cima ali, Diego. Tirar aquilo ali só se for o Hulk, mano. Lembra quando nós tava lá na vila? Foi assim mesmo. Mas sabe, o Ender voou. Eu fui na direção do Ender. Eu voei também, filho. Tem que tirar o cerol ali da frente. Vou pegar a madeirinha aqui porque tem quebrado. Vai. Tirar o cerolzinho. Pode pegar tudo aí. Marinho, isso aqui é quem sabe o seu. É assim que a marimba, a pedra cantou lá pra casa do Mutinho. Quem é que era o maluco que tava por parte na viola ali agora? Era um doidão aí, vai. Aí voaram e meteram o pé. Vou subir aqui. Mas vamos ver se tem alguém. A experiência é top. Pegou a linha? Ah, tirou. Você vai pra caraca, tinha. Aí, deixa eu dar uma rabeta aqui, gente. Valeu! Qual o peão? Já suspende logo, mano. Isso, boa. Tem tosa que tem X aqui. Vai tomar. Quer X, Marlinho? Quer X aqui comigo? Vou fazer aqui com ele. Dinheiro é caro. Vai, Marlinho. Vai. Bandeirante. Galera, pra você botar em pé, primo. Soltava na cara. Parado no canal da pipa. Cala a mão, Júnior. Tá vendo? Você foi aqui, mano. Prendeu aqui no telhado aqui, ó. Pô, tu tava trazendo. Prendeu mais um pouco. Vamos aí, aqui, ó. Guerra na Cardinho CDM. A gente se vê por aqui. Globo, a gente se liga em você. Ipiranga. Olha o bagulho. Como é que é, Diego? Será que era pra filhinha essa aí? Deve ser. Mano, ela tem cara de ser filhinha, não. Você viu? Caraca, vai virar com o peão do gordão lá, o FP, ó. Ô, bora! Olha o caminhão, o caminhão. É, com o peão do gordão. Não, essa verde aí. A verde é lá do Mateuzinho. Ah, claro. Ô, bora, FP! Vira! Aí, rapaziada, peão do FP aí, ó. 40 metros de pipa. 40 metros de viola. Aí, onde o maluco ali abriu o cruz, irmão. Olha lá, Diego. Será que é o Mateuzinho? Acho que tem a cara do Mateus. Caraca, quer virar já lá. Tá nervoso, ele tá nervoso, Mateus. Olha lá. Mateus querendo virar. É o Andy, Olha lá, olha lá. Ele vai estar muito de correr, né? Ele gosta de sair no embalo, filho. Caraca. Ah, o FP abriu bonito, moleque. O Mateuzinho é o quê? Frouxo. É um bom menino. Deus, caraca, o EFE virou lá. Caramba, pegando... Cruzão! Linha. Aqui. Esqueça! Caraca, Didi, o cruzão. Pô, vai sair por trás da casa, mano. Vambora! O Vitor vai levar o Matanzinho. Fez um, ó. Caraca, o peão abriu no alto, velho. Mentira, olha lá. Caraca, o peão dando de ladão, filho. Mais um bandeirante dando de lado. Não ia levar, mano. Bandeirante. Não ia levar. Se não desse de lado, não leva. O canal da pipa. Não, mas a gente vai puxar bem aí. Ipiranga. Mas de Barbearia Marlinho CDM.
É que abadinho. Foi mó tosão, mas eu deve perder uma de um meio de... Tinha que tirar essa casa aí da frente aí, pra me poder filmar. É mesmo, né? Era pra ser baixa, cara. Dessa altura aqui da tua. Esse muro aqui do teu. Deve ser melhor. Aí deu uma pressão aqui. Vai, cuidado aí pra não cortar esse negócio aqui. Quem gosta de soltar com a minha assim, deu uma passada. Essa linha tá, essa tela linha lá do André. Que ele passou, que ele devolveu. Ainda bem que eu não prestei mesmo. Esse cara mesmo. Tá vindo aqui, cara. Ainda bem que eu não prestei, mano. Moleque, brabo. Tá vindo ele. Ele tá vindo mesmo, capita, mano. Capita vem aqui dentro, não? Aqui, ó. Aqui, aqui de novo. Aqui, aqui. Eu tô te falando, cara. Mas é bom, cara. Capela aí, com uma certeza. Moleque, vai acabar enrabando naquela pipa ali, quer ver? Vai nada, ele. Moleque, vai virar pra cruzão, mano. Ele quer virar na minha, cara. Tá sempre tá com uma língua embolada. Tá embolada. O que? Ah, eu joguei pra lá, ó, ele já tava apontando pra virar. Quase que eu. Mas cadê o passarinho? Não pegou ainda não, cara? Vai, mano, tá mandando linha. Ah, subiu o outro lado do campo também, ó. Tá mandando linha. Filipão! Fala, Mike. Na paz. Filipão Relique. Corta aqui, mano, em cima, mano. Quem vai cortar o quiabo, cara? Tá desembolando a linha aí, meu amigo. Desembolando aqui, olha lá, olha lá. Tu é cabresto, mano? Cabresto tá demais, filho. Tudo tá demais, né? Pegou no chicote. Tá de chicote, por isso que ele tá dando rabo, né? Olha lá, o cara vai pegar ele, sai daí, cara. O cara vai pegar ele, cara. Ele vai pegar isso. Ih, cara, cara, o Dilek, deu ruim lá no Dilek. Pode pôr aí, ó. Dilek é um representante de um maneiro, mano. Caralho, lembra aquela do Pânico que tu fez pra mim? Caralho, do Pânico teve uma época que foi maior febre, tá? Pô, tava ela que nós soltava, Felipe. Um, brabo. 4, 6, 1, 6. Acabou a linha, tá? Vai voltar pra pipa, Gi? Vai fingir que vai pra pipa e vai voltar pra mão. Ele vai querer largar. Vai nada, é fraco, Chibi. Duvido, capeta. Capeta, é um espírito. Aí, abaixou a liquinha. Ah, ele afrouxou na hora que eu atenteava a pipa, viado. Caralho, Chico, eu vou pro fraco. Tu não viu não, na hora que eu atenteava a minha pipa, cara. Mas eu vou comprar um daí. Vai virar. Meu pai não virou na hora, menino. Não, não vai embolar. Calma aí, deixa eu jogar pra cá. A linha, vem, vem, pô. Mole. Ah, tem. Cara, os campos estão invadindo nossa praia legal, tá? É preto e branco também de lá, né? O campo. Os caras já tomaram até o campo, sim, né? Já. Olha aí, viado. Cuidado aí, viado. Calma aí que eu vou segurar tudo. Deixa eu tirar essa linha aqui. Acho que aquela preta e branca vai cruzar com a de leque, não? Agora vamos deu linha, hein? Ó, a de leque tá por baixo, preto e branco tá... Eu achei maneiro aquela, mano. Pode ir. Tem um pouco os cabelos meio amarrado embaixo. Ih. Olha o Machadinho, filma do Machado, tudo bem. Eu tava pra sair um cruz ali e o cara... Sei lá, a dourada foi lá embaixo, lá. Já não dá pra ver mais. Tá ali, ó. Vou embolar essa linha aqui, mano. Deixa o cara pegar o outro aqui. Bola não. Tu vai querer? Tem mais linha? Bota na frente, pelo menos pra mandar a linha. Então toma. Linha tá boa, que linha? Essa é o cruz, hein? Ué, quem vai cruzar com quem ali, ó? Tem a preta e branca, tem a dourada. Tem a de leque. A de leque vai cruzar com a amarela e preta. É. Amarela e roxa. Caraca, virou lá. A catavento virou na de leque preto e branco. Será? Ah, o cruzão ali. Ih, agora vai mesmo. Cruzando. Vai cruzar não? Ah, ela tirou do cruz, não? Não, vai cruzar, tá vendo? Olha lá, vai bater embora. Agora. Ai! Pegou de cabeça. Pegou de cabeça, com tudo. Qual é que é? Eita, ferro, não tô entendendo mais nada. No cabresto mesmo. Botando no cabresto. Eu não entendi nada, pô. Pegou no cabresto.
Olha lá, ficou no espendura. Olha lá, a preta lá querendo cortar ele já. Olha o Jerequim querendo cortar. Não. Cortou o Jerequim, cortou ele na mão, fi. Na mão, aqui, isso, cortou não. Aqui, fi. A gente empolga tá piando na favela. Calma, cara. Não, Gui. Jerequim jogou por cima assim, ó. E tritiou pra baixo. Tá mandando ali no capial, Gui. Não vai pegar, não. Vai não? Vai não. Caraca, virou lá o capial, o moleque na dourada. Né? Pô, esse tá num ângulo bom, bonitão, mano. Vai ficar, não leva não, filho. Vai ficar bom. Valeu, cara, porque é pra dentro. Pô, brabo esse. Cara, mas vou te falar. Muito, tá? Esse enquadrou certinho. Caraca, que cruzão, mano. Tu viu, Jay? Que é pra dele ficou muito alto. Toda vez que ele jogar pra baixo assim, se tu tiver, tá bom, pra, filho. Tá deitadão. Tá mesmo, filho? Vai bater aqui, tá cruzando perto. Esses caras só querem. Não, Marinho? Botar outra. Calma aí que eu vou pegar a rabela ali do lado de fora. Só um. Vai achar a ponta. Foi pra trás, pra casa. Ih, lá, vai cortar a dourada. Entrou na dourada. Acho que a dourada cortou ele. Olha o outro, olha o outro. Ah, tá rodando. Tá rodando. Tá muito ruim, meu bicão. Aí, aí, aí. Ai, caraca, é nervosa! Sou puxado, gente! Vambora, filho! Quem tá limpiando? Acho que é o Marlin, hein? O cara tá de bobeira, hein? Tá é mesmo, não, é o Lapinho, é o Lapinho, tá esperando tu. Puxar. E o Machado também, hein? Qual é, Machado? Ele tá esperando tu puxar pra dar-lhe um canhão, ó, ó. Se ele der bobeira, já sabe, filho. Se der bobeira agora, filho. No meio da rabiola dele, filho. Ah, o cabrejo já foi, filho. Ó o nós! Olha o campeão ali! Aí, a de leque... Ih, caraca! Vai assim mesmo? Vai, embora! Aê! Aê! Vai assim mesmo! Qual o nome do clube? Abandonado por você! Ah, para de... Roda, DJ! Roda! Roda! Aí vai dar outro cruzão ali, a dourada com a de leque. Ô, oh, mulher! No meu Deus, não vai escorar! E eu não vejo a hora de poder voar! Eu me sinto tão sozinho. Ai, mãe, eu juro. Aí, a dourada vai virar na de leque, mano. Olha lá, cruzão ali. Cadê o Dilek? Deixa eu separar, DJ. Olha lá, cruzão ali na frente. Vambora, demora! Vamos que vamos! Cada vez demora, joga pra esquerda. O Abre, olha lá, já vem jogando. Ele banha pra esquina, ele sai do cruza, ele bate, ele é gol! É, o cara boa, saiu, pô. Ah, o bom que vai dar pra... Ah, tá aqui em cima, DJ! Olha isso, moleque! Olha essa paquita, DJ! DJ, olha essa paquita na alta aqui, laranja aqui, ó. Toda taqueada. Linda, moleque. Que olhinha aqui, ó. Linda, mano. Dá tempo pra derrubar, vai dar pra enrolar não, cara. No meio das guerras tá o Machado trazendo uma, cadê? Ó. Oh. Deixa eu separar, DJ. Vai embolar, cara, tua linha. Ah, DJ, olha isso. Caraca, vai, que vai dar tempo. Deu, deu. Mas o cara saiu. Olha lá, saiu nada, olha lá. Pro alto. Vai. Ai, já foi a dourada. Caralho, isso aqui é o Júlio, cara. Vai querer rapar aqui, ó. Vai querer rapar aqui, ó.
E olha lá, e olha lá. Caralho, mó safado, cara. Esse cara é mó safado. Tu vai bolar a toalhinha toda, cara. Agora eu vou direito no picão. Deu. Ele cruzou com a torre lá de Viana lá. Não sei como que não prendeu. Não, mas esse daí eu acho que é o filho dele, não. O dele é outro. Cadê o outro? Aqui em cima. Tá aqui. Não, cara, acho que essa daí que é o Júnior. Esse aí deve ser o filho dele, tá cruzando muito. O Júnior deve ser outro. Ah, não, vento, tá aí. Aí, Thiago. Se tu descer a primeira, vai entrar em tu, porra. Tu sabe. Calma aí, menino, que... Porra. Ai, meu Deus, lesão aqui, quase que acaba. Tem uma ali atrás ali, Thiago. Eu tô vendo. Por isso que eu tô saindo dali. Laranja. Ele quer o capial, cara. Capial é mais longo. Que era a pipalete amarela aí. Não, o preto e branco. Olha ele aqui vindo aqui. Preto e branco, ele tava com o catavento preto e branco. É, aí o cara cortou. Ué, vai colocar a gente? Caraca, aqui! Ah, qual é, mania? Vai cair na tua linha, cara. Okay. Para, machado! Puxa isso aí! Puxa! Seu burro! Deixa eu dar linha rápido. Não vai dar tempo, não. Chifre, larga. Foi! Pode aparar se quiser. Para, gente! Para! Qual o nome do clube? Abandonado por você. Assim que se faz, mano. Vem dali. Ali. Você não deixa a mão da linha. Agora que me pegou força. Eu sozinho pra parar e vai junto, cara. Impressionante, mano. Agora que me pegou força. Na hora que eu. Quando eu fiz assim, capita, ó. Biel, quando eu fiz assim, eu soltei na cara, que é pra virou pra dele. Ele puxou. E desceu ali, mano. Arrumou. Ih, passou ali. Não, viado. Passou a da do pano. Entrou lá no estédio, mané. Caralho. Esse daí é apagadinho, vai, Machado. Ó, de baixo. Agora, Machado, larga na antena dele. E o Machado acertou. Ih, Júlio 2. Era outra antena. A outra antena. Pé de pano. Aí, daqui a pouco a gente não vai ser nenhum. Se ela fosse Machado, não conta todo lado. É o Lucas, né? É. Vale isso, Filipão, final do dia? Vale, né? Vale, tá valendo, pô. Final de festa. Porra, minha puta, deixa a bolinha. Caralho, ele costura. Tá dobrando tudo. O pessoal tá de 64, filho.